I've often told you stories about the way I lived the life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing songs that maybe you would say, come play with me, love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Many times I've been a traveler, I look for something new. In days of old, when nights were cold, I wandered without you. But those days I thought my eyes had seen you standing near. Though blindness is confusing, it shows that you're not here. Now I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. I can hear Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora eu vou ensinar as linhas de violão e guitarra da música Soldier of Fortune, do Deep Purple. Durante toda essa música, você pode perceber a presença de um violão, que eu gravei usando o Eagle MD-660, e também uma guitarra, né, que é essa aqui, a Tajima T-805. Ó, na hora do solo, você tem que ficar bem atento, porque outras guitarras vão entrar também, dobrando a melodia principal, certo? E no seu amplificador, você pode deixar os graves e os agudos um pouco ressaltados, tá bom? E o timbre vai ser clean o tempo inteiro. Vamos lá, a música inicia com o violão fazendo um solinho, tá? Que vai ser feito em cima do arpejo que a guitarra faz na base nos seguintes acordes. Sol menor. Ré menor. Também no Dó maior. Olha só. No início da música, o violão toca um arpejo bem simples, tá? Em cima dos acordes mesmo. Você vai iniciar tocando em cima do Sol menor, nessa forminha aqui, né? E depois você vai seguir com a melodia, ó. Mais uma vez. Ok? Depois que arrastar, você vai fazer uma frase onde a base vai estar segurando em cima do Ré menor, ok? Você vai fazer isso aqui, ó. Mais uma vez.
Ligando essas duas frases, então, na primeira linha de tablatura. Depois, no Dó maior, você vai tocar de forma mais rápida, tá? Rasqueando os acordes. Você pode treinar isso fazendo com o polegar, indicador médio e anular um de cada vez. Ou então até mesmo com o polegar descendo em todas as cordas, uma por vez, ó. Dá quase o mesmo resultado, mudando apenas um pouco o timbre, ok? Depois você vai fazer essa frase, ó. Isso tudo em cima do Dó maior ainda, ó. Viu que é rápido, né? E depois, quando a base volta pro Sol menor, ok? Formando quase em cima desse acordezinho do Sol menor que a gente tem nessa região do braço. Essa segunda linha de tablatura, então, fica assim, ó. Legal demais, né? Deixa eu tocar agora esse solo todo da introdução para você ver como fica em sequência. Mais lento. A guitarra apenas vai arpejar nos acordes. A dica é a seguinte, tá? Você entender qual acorde você vai arpejar e aí você olha a sequência, a ordem das notas que eu tô tocando na tablatura, tá bom? Na introdução você vai tocar assim, ó. A primeira estrofe da música é marcada pela entrada do vocal. E aqui nessa parte a dinâmica cai bastante, certo? A guitarra e o violão tocam em cima dos seguintes acordes agora. Sol menor. Também nessa forma aqui mais simplificada. Fá maior aqui na frente. E aqui atrás. Ré menor. E também aqui nessa forma. Confere aí que na sequência eu te mostro os arpejos que a guitarra faz e também o violão. I've often told you stories about the way I live the life of a drifter. Waiting for the day when I take your hand and sing songs that maybe you would say, come play with me, love me, and I would surely stay. Na primeira estrofe, então, é só você conferir os acordes que o violão vai arpejar e entender aqui a ordem das cordas em que você vai tocar, certo? São duas sequências em que o violão toca no Sol menor, no Fá maior, no Sol menor e no Ré menor novamente, tá bom? E aí depois se repete Sol menor, aí vai pra essa forminha de Fá maior agora, tá bom? Depois Sol menor e Ré menor, ok? Então só presta atenção em cada um dos trechos. Primeiro trecho é assim, ó. E o segundo trecho você já começa a tocar nos acordes mais cheios, tá?
com essa passagenzinha no final em que você toca na nota Ré, na quarta corda solta, depois na nota Dó, na quinta corda pressionada na terceira casa, pra poder cair e seguir a melodia pro Si bemol, ok? É uma queda na melodia, ó. Ré, Dó, pra depois cair no Si bemol, que é o primeiro acorde do refrão. Ok? E a guitarra segue do mesmo jeito, tá? Você vai reparando aí que a guitarra toca mirando, né? A parte mais grave dos acordes sempre, ok? Vamos lá. No refrão da música, a dinâmica cresce um pouco, bem pouco mesmo, tá? E o violão e a guitarra continuam arpejando, beleza? Dessa vez agora, além dos acordes que você tocou, tem também o Si bemol maior. O Dó maior. O Mi bemol maior. O Ré maior e o Dó menor. Certinho? Vamos lá. But I feel I'm growing older. And the songs that I like the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. No primeiro refrão, você tem que prestar atenção, pois tanto o violão como a guitarra variam o que vinha sendo tocado até a estrofe anteriormente, ok? Seguindo a estrutura indicada na cifra, você vai arpejar assim agora, ó. E a guitarra faz quase igual ao violão, exceto nos momentos em que ele toca as melodias mirando a parte mais aguda nos acordes, certo? Fica assim o primeiro refrão. O solo dessa música é muito legal, tá? São três guitarras tocando ao mesmo tempo, uma que vai dobrando a outra, certo? A guitarra principal é a 1, portanto, se você for tocar sozinho, você vai optar por fazer ela, beleza? Confere aí que logo na sequência eu vou te mostrar a diferença das três guitarras.
Bom, vamos ver o solo agora todo em detalhes, tá? Primeira coisa, são três guitarras, mas se você for tocar sozinho, você vai optar por seguir a guitarra 1, que é a principal. Essa aqui que eu vou te mostrar agora, beleza? Todas as três guitarras que eu vou te mostrar, elas tocam a mesma rítmica. Portanto, eu vou só detalhar nessa primeira aqui. Elas têm o mesmo elemento sonoro fazendo parte da composição. O que vai mudar é a altura em que cada uma delas vai tocar as notas. Certo? São quatro frases, tá? A primeira frase é assim, ó. Presta atenção nesse bend do final. Você tem que segurar o bend lá em cima, ok? E sustentando para o som poder soar. Por uma questão de digitação também, ficaria mais fácil, às vezes, eu fazer o bend com o outro dedo. Mas eu estou fazendo aqui com o dedo 3 e sugiro que você faça assim também para poder dar mais firmeza para esse bend e sustentação aos dedos, ok? Coloque o dedo 3 para fazer o bend e os outros dois dedos atrás para poder ajudar nessa sustentação. Certo? A frase 2. Mais uma vez. Atenção para esse bend que já começa em cima, tá? Depois a frase 3, que é praticamente parecida com a frase 2, porém com mais elementos, ó. E a frase 4... Ok? Então agora eu vou tocar todas essas quatro frases ligando, tá bom? O que é de início, né? O solo principal que você deve fazer. Então você vai tocar sozinho, você vai acompanhar fazendo isso, ó. Ó, a dobra mais importante é essa aqui, tá? Então, se sua banda tem duas guitarras, uma fez a voz principal, que eu acabei de mostrar, né? E a outra vai tocar isso aqui agora, ó. Seguindo tudo do mesmo jeito, vou tocar lento tudo pra você ver. O que é legal você perceber é que nessa dobra aqui, muitas frases se parecem, né, com a frase principal e até mesmo faz a altura, né, específica para poder tocar isso aqui, tá bom? Você viu também, não preciso nem falar, né, que essa frase, esse solo aqui, né, dessa segunda guitarra, ele lembra muito a melodia principal, não é? É porque ele é praticamente igual mesmo, né, como eu te disse, só a altura que vai mudar, tá bom? E a terceira guitarra, se você quiser fazer alguma gravação, ou então, se sua banda tiver três guitarristas, vai tocar isso aqui, ó. Thank you.
A partir de agora, na estrutura da música, algumas partes se repetem, tá? Logo na sequência, depois desse solo, tem a segunda parte, que possui estrutura igual à da primeira, então é só se repetir. A única diferença que vai ter é o arpejo do violão, que agora tá um pouco mais solto. Fica de olho na tablatura, pra você entender. Depois disso tem o segundo refrão, que é igual ao primeiro, e por fim vai ter o final da música, que é uma repetição bem tranquila do último trecho do refrão. Essa parte é bem fácil mesmo de entender, então é só você olhar a tablatura e se orientar através da cifra, certo? Espero que você tenha curtido, um abração e até a próxima! Durante toda essa música você pode perceber a presença de um violão que eu gravei... Fala aí galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora eu vou ensinar as linhas de violão e guitarra da música Soldier of Fortune, do Deep Purple. O que tá rolando aí? Deep Purple. Durante toda essa música, você pode perceber... Você, mano, você tá engraçado, velho. A soldier of fortune.